Vocês aí que é 180 watts, é super potente. Então, pessoal, quem gostou desse produto, dá seu joinha, se inscreve no canal para receber mais atualizações de vídeos novos, tá bom? Lembrando que abaixo desse vídeo tem um link desse anúncio, abaixo do link desse anúncio tem um link do nosso site, onde você pode estar entrando e verificando a variedade gigantesca de iluminação, tá bom? Então valeu, até o próximo vídeo.